Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje, dia 2 do vlog, né? Segundo dia em Washington. E a gente resolveu sair para turistar. Eu digo a gente porque eu tô com um amigo novo aqui. Brasileiro, aliás, brasileiro é uma praga que mais tem em todo lugar. Mentira, gente. Eu não vou chamar de praga, senão daqui a pouco vão começar a falar mal de mim. Não, Vicente é gente boa. Vicente também tá hospedado no mesmo lugar que eu. E aí o que acontece, né, Vicente? Que a gente tem que turistar quando a gente não tem as pessoas para tá com a gente, porque estão trabalhando, as pessoas trabalham, a gente aqui é vagabundo. E vamos nessa, a gente tá em Washington e vai visitar alguns monumentos e você é meu convidado, vamos nessa. Monumento, na realidade, que é muito bacana e que você vai reconhecer nessas imagens, porque é o Homecoming do Spider-Man. Tem aquela cena que é bem bacana, a gente está justamente no monumento em Washington, quando as crianças vieram visitar, que aí elas acabam ficando presas no elevador. Mas o que acontece é que o elevador está fechado, o monumento está fechado, não é possível entrar e a gente só pode ver pelo lado de fora. Mas já é alguma coisa. Casa Branca tá lá, ó. Tá bem ali, você vai ver agora ali. Ali é Casa Branca, tá vendo? Só que antes eu vou visitar outros presidentes que valem a pena. Como, por exemplo, esse monumento aqui, que você viu atrás de mim aí. Esse é o monumento em honra a George Washington, que é o primeiro presidente dos Estados Unidos. Ele foi erguido em 1884. Né? E quando ele foi erguido, esse aqui, que é um dos objetos fálicos mais famosos do mundo, ele era o mais alto obelisco do mundo naquela época, em 1884. Hoje já não é mais, mas ainda assim é um dos monumentos mais visitados de Washington e mais visitados nos Estados Unidos. Eu confesso para vocês que eu nunca tinha visto algo tão imponente, tão bacana. Eu acho que não existe um respeito do tamanho que existe o respeito dos americanos por esse senhor aí e pelos seus monumentos, pelos seus presidentes. Isso muitas vezes me deixa até um pouco assustado, confesso. A gente chega e as pessoas... Aqui tem uma situação que tem uma plaquinha dizendo, pedindo silêncio, e as pessoas se mantêm falando baixo, falando com tranquilidade. E tem uma coisa que é bacana, que é um monumento em homenagem, mas que transmite uma certa paz, assim, uma certa sensação de que é possível, sabe? Sei lá, não sei se realmente isso... Eu tô falando pra vocês o que na realidade a gente sente nesse lugar. Mas é incrível, tem uma energia muito diferente e é mais do que indicado. Esse moço aí é um dos presidentes mais queridos do estado. Tem vários filmes, inclusive, que mostra a vida desse senhor aí. Missing someone.
Das coisas mais legais aqui também é essa questão da democracia. Você vê, o cara tá fazendo um manifesto ali, tá segurando o cartaz, porque uma coisa que eles não podem, a realidade, é botar o cartaz no chão. Isso eles não podem fazer. Mas ele tá segurando o cartaz e fazendo uma manifestação dizendo que o Trump não representa o povo americano. Cada um tem a sua opinião, eu tenho a minha, concordo com ele. E... enfim, se fosse no Brasil já tava tomando porrada. Pode ter certeza disso. Aqui você pode fazer assim, você pode caminhar nos quarteirões só e você vê um monte de coisa. Tá querendo aparecer. Oh, meu Deus. Oi, brasileiros. Ah, vai morar no Canadá, ele é a Luísa. Então, aí, pra você ter uma ideia, esse lugar que você vai ver agora aqui é o Tesouro Nacional, né? E é onde tá todo o dinheiro dos Estados Unidos. É algo mais ou menos assim. Mas você tem vários monumentos históricos em poucas quadras. Isso é o legal, porque você pode fazer tudo. Tem um ônibus, na realidade, que você paga $60 pra rodar, mas, cara, você pode fazer a pé. O gordinho tá emagrecendo, só que agora eu vou no McDonald's. E... porque tem McDonald's aqui, 5 minutos aqui. E aí é isso. Muito bacana. A gente vai ver mais coisa ainda.